Beleza. Boa tarde. O Comitê Técnico de Implementação de Software Livre, CISL, apresenta agora a palestra técnica Desenvolvimento de APIs REST, ministrada por Cleuto Sampaio. Cleuto é mestre formado pelo IBMEC-RJ, com certificação PMP e SCEA. Além de arquiteto professor universitário. E atualmente está lotado na SuperCT, no Rio de Janeiro. É também coordenador da comunidade open source The Codebreakers. É autor do livro Mobile Game Jam, criação de jogos móveis multiplataforma, sobre desenvolvimento mobile. As perguntas podem ser enviadas via Twitter, @cisligovbr, ou pelo e-mail cisle@serpro.gov.br. Com vocês agora o Cleuto Sampaio, lá do Rio de Janeiro. Cleuto. Obrigado. Vocês estão me vendo aí no, na sede? Já está aparecendo minha imagem aí? Márcio, está aparecendo aí? Sim, estou vendo aqui. Tá. Bom, boa tarde para todos. Hoje nós vamos falar sobre API REST, que é um assunto muito importante e tem tomado muita discussão hoje em dia por conta das novas tecnologias. Eu vou colocar a transparência agora. No final, eu vou fazer uma pequena demonstração com o Demoselle, que é o framework livre do SERP. Márcio, está aparecendo a apresentação aí, tranquilo? Sim, tranquilo. Estamos vendo aqui. Tela cheia, né? Tela cheia. Full HD. Perfeito. Então vamos lá. Essa é uma palestra do Comitê de Software Livre, mais uma que a gente está ministrando aqui. Um minutinho aqui. Agora sim, uma dificuldade técnica, mas agora já foi.
Chama a Beth. Um minutinho só que nós vamos resolver o problema aqui. Bom, nós tivemos um pequeno problema técnico aqui, mas agora já está indo. Essa é a nossa palestra de hoje. Esses são alguns dados sobre mim. Né? Meu e-mail de contato aqui no CERPRO, leuton.mello@cerpro.gov.br. Alguns dos livros mais recentes que eu publiquei. Essa palestra que eu vou falar hoje, ela está relacionada também com um trabalho que foi premiado no Concerto, que foi o JavaScript de ponta a ponta. O resto é um pedaço dessa palestra. Meus contatos estão aqui, meu e-mail. Para quem é do CERPRO, tem o endereço você.cerpro.com/stackagile, onde a gente está discutindo um novo stack de desenvolvimento para o CERPRO. E tem o endereço do Bom Programador, que é o meu blog, onde eu costumo publicar artigos sobre desenvolvimento e software. Bom, o que é REST, né? A gente começa sempre com aquela pergunta. Quando fala de REST, as pessoas têm um conhecimento parcial do que é REST. Esse conhecimento parcial acaba gerando muita dúvida, muito problema, muito erro de interpretação que custa caro depois. REST é um novo protocolo? Tem gente que diz que é. É só usar SOAP sem XML? É criar REST for Web Services? É usar JSON? É usar o JAX-RS? O que é REST? Na verdade, REST é um pouco mais do que tudo isso. Né? Tem uma definição clássica da Wikipedia aqui. REST quer dizer Representational State Transfer, que é um estilo arquitetural de comunicação entre aplicações distribuídas. E REST é como funciona a internet, a web. Na verdade, REST é você usar o modelo de comunicação da World Wide Web para você trafegar também recursos dinâmicos, não só recursos estáticos, como página HTML, imagem. Você também poder trafegar informações sobre recursos que você tem gravado no teu servidor. Usar REST é expor os recursos, além dos estáticos, expor os dinâmicos também, criando uma API que o seu cliente pode consumir. Tá? Só que essa API funciona da mesma maneira que a web. É como se você estivesse sentado no browser navegando, ao invés disso, quem está navegando é um programa remoto. Tá? Aí a gente fala muito de recurso, né? O que é um recurso? Por que a gente não pode falar uma entidade ou um objeto? No REST, assim como na web, a gente trabalha com recursos. O recurso pode ser estático, pode ser uma imagem, uma página, e pode ser um recurso dinâmico, obtido a partir de um banco de dados. Tá? No caso, quando a gente fala de API REST, a gente está falando de desenvolver uma API para expor recursos dinâmicos, que são obtidos de bancos de dados, são obtidos de outros recursos, são combinados, não importa. São expostos como se fossem recursos web.
Na verdade, um recurso, ele seria uma entidade, um conjunto de dados, que ele é univocamente identificável. Tá? Ou seja, você tem um identificador único que é imutável, um permalink para aquele recurso. A partir do momento que você expõe um recurso, deve ser possível ele ser consumido pela sua URI, Uniform Resource Identifier. Um exemplo está aí embaixo. Barra REST API, que é, por exemplo, o endereço da nossa aplicação dentro do servidor, barra empregado, empregado aí é uma categoria de recursos, barra 1029. Eu estou querendo o recurso, o empregado número 20, 1029, do nosso servidor. Isso seria uma URI REST. Com isso, eu obtenho uma representação do recurso desse empregado. Toda a operação, a semântica, o que, que eu vou fazer, é dado pelo método HTTP que eu estou usando. Se eu usei o método GET, a única função exclusiva do GET é obter o estado atual daquele recurso, ou seja, a representação daquele recurso do servidor para mim. Se eu usei um POST, eu estou criando um novo recurso que não existia no servidor. Se eu usei o PUT, eu estou alterando um recurso existente no servidor. Se eu usei o delete, eu estou apagando um recurso do servidor. Existem alguns casos que você pode usar o PUT para criar um novo recurso. Por exemplo, o POST você usa quando você não tem domínio sobre a chave primária, ou seja, o identificador do recurso. Ele não é escolhido pelo usuário. Então você criaria com POST. O PUT é usado quando você sabe qual é a chave primária. Você pode determinar qual é o identificador daquele recurso. Eu estou falando chave primária, mas é um termo que não se aplica. Estou usando esse termo porque é o que melhor identifica isso, né? Para fazer uma analogia. E o delete para deletar um recurso. Uma vez que você expôs um recurso, ele tem que estar disponível para qualquer pessoa acessar pela URI, a não ser que ele tenha sido deletado. Né? Quando a gente fala de recurso, uma coisa é muito importante. Nós estamos lidando com a representação do recurso no REST. Se esse recurso corresponde um para um a uma tabela no banco de dados, não há problema, desde que o cliente REST não tenha a menor ideia de que isso seja uma tabela. Ou seja, você não pode expor associações, chave estrangeira, esse tipo de coisa através do REST, não. O cliente consome um recurso e ele não tem que ter nenhuma obrigação com a maneira como esse recurso está armazenado no servidor. Todos os recursos são identificados por uma URI. Por exemplo, todos os empregados, eu vou ter lá servidor, barra aplicação, barra empregado. Tem gente que diz, ah não, mas quando são todos, quando é mais de um, você bota no plural. O padrão é o nome do recurso. Se o nome do recurso é empregado, e eu der barra empregado, eu estou querendo todos os empregados. A representação de cada empregado que está gravado no servidor nesse momento. Se eu preciso acessar um determinado empregado, e eu sei qual é o atributo dele que me permite acessá-lo univocamente, eu posso botar barra empregado, barra atributo, por exemplo, como está aí, barra empregado, barra 735, supondo que 735 seja o identificador do recurso empregado. Eu também posso expor o empregado em partes separadas. Por exemplo, se eu chamar só pelo identificador, vem os dados básicos. Se eu quiser a foto do empregado, eu tenho que colocar a foto. Empregado, 735, foto. Aí vem a foto do empregado. Quando eu identifico um recurso por uma URI, essa URI ela é um permalink, ou seja, um link que pode ser armazenado, reutilizado, e o resultado pode ser armazenado em cache. É muito importante diferenciar URI de, por exemplo, query string, como a gente usa hoje em dia. Um erro seria eu chamar, por exemplo, barra empregado, interrogação, ID igual a 735. Isso não é uma URI. Isso não é uma URI REST, porque o query string não faz parte da URI. Quando a gente está trabalhando com REST, tudo tem que ser baseado em extra path, como está aí, formando uma URI que identifica o recurso.
A gente só usa query strings, aquilo que vem depois da interrogação, para filtrar a resposta. Por exemplo, se eu der barra empregado, vem todos os empregados. Se eu tiver 30.432 empregados, isso vai ser complicado. Então, eu posso estabelecer parâmetros, query strings, né, para filtrar a resposta, não para identificar um recurso. Por exemplo, barra empregado, interrogação, débito igual a contabilidade. Ele me traria todos os empregados que têm essa propriedade aí, igual a contabilidade, os empregados da contabilidade. Eu posso usar, por exemplo, uma paginação de uma coleção. A coleção é muito grande. Existe um padrão, que é o OData, que estabelece aí duas variáveis, uma chamada offset e outra limit, que a gente pode usar. Eu quero o empregado que está a partir, pula os 1.000 primeiros empregados, me traz os próximos 50, a partir do 1.000. Né? É isso que ele está dizendo aí. Então, eu estou fazendo offset 1.000, pula 1.000, a partir do 1.001 me traga 50. É isso que está dizendo aí. Eu posso usar para filtrar a resposta. Query string não pode ser usado para identificar recurso, apenas para filtrar a resposta. Tá bom, mas REST é só isso? Não. E há muita confusão entre REST e SOAP. São duas coisas bem diferentes. SOAP é um protocolo de RPC, Remote Procedure Call, ou seja, você está invocando um procedimento, um método, uma função remotamente. E o SOAP foi criado para funcionar sobre mais de um protocolo de aplicação. Você tem SOAP sobre HTTP, que é o mais comum, e tem SOAP sobre SMTP também. É menos comum, mas é possível. O REST não é um protocolo, o protocolo é o HTTP, que já existe. Você não pode usar REST se não for usando HTTP. Ele é um estilo arquitetural de comunicação hipermídia, baseado no HTTP. É você usar o HTTP para trafegar recursos dinâmicos, não só recursos estáticos. Outra comparação interessante é que no SOAP nós expomos operações. Você pode chamar de método, função, o que você quiser. São operações. Então existe um documento chamado WSDL, Web Service Definition Language, que define o nosso web service completo, os tipos de dados que ele vai usar, quais são as operações, quais são os tipos de mensagens que essas operações precisam, mensagem de input, mensagem de output, qual é o endpoint da comunicação, tudo isso é definido num XML gigantesco chamado WSDL. Então o SOAP é muito mais programável, né? Você tem um documento, então as ferramentas podem ler esse documento, gerar o cliente, fazer aquela festa toda. Em compensação, o SOAP é muito mais difícil de você programar. Você tem que gerar classes cliente, ele é muito acoplado, né? É uma solução mais acoplada, mais difícil, de autoacoplamento. O REST. No REST nós expomos recursos, não são operações. Então você tem que fatorar a sua aplicação, que você vai expor, de maneira diferente. Não se trata mais de SOA. Na verdade, existe uma palavra chamada ROA, Resource Oriented Architecture, que define como você vai expor os seus recursos. E é bem mais difícil de você trabalhar quando você pensa, por exemplo, em processo, né? Business process, você pensa em SOA. Pensa em SOA, pensa em SOAP. O REST é diferente disso, você não está expondo funções de negócio, você está expondo recursos. O tipo de operação que você vai executar é dado pelo método HTTP que você usou, ou que você está suportando. Se você não sabe quais são os métodos HTTP que um determinado servidor suporta, você pode usar o comando options do HTTP e ele vai mostrar quais são os métodos. Nesse caso aí, por exemplo, head, get, put, delete, options, né? São os métodos que ele suporta. Outra coisa, um servidor SOAP pode ser stateful, e a maioria deles é. E ele não está ligado a nenhum recurso específico. Um web service, né, que é o chamado servidor SOAP, é conhecido como web service. Ele expõe uma série de funções, uma ou mais funções. E essas funções, elas podem trafegar um ou mais recursos diferentes. Você não está lidando sob a ótica de recurso, está lidando sob a ótica de função.
e você é obrigado a conhecer muito mais intimamente como essa função é desenvolvida, o que ela retorna para você, como você vai usar. Né? Daí a necessidade do, WSDL. O resto, o servidor deve ser stateless, ele não pode armazenar estado de comunicação. Ele só armazena o estado dos recursos, do recurso ou dos recursos. Um servidor REST pode expor mais de um recurso diferente. Cada servidor desses expõe o estado de determinado recurso, mas ele não armazena o estado da comunicação. Isso parece bobagem, mas é um problema seríssimo, considerando a plataforma que nós usamos hoje em dia. O REST é baseado em 6 restrições. Para você considerar uma API como REST, ela tem que ser aderente a 6 restrições. Interface uniforme, tem que ser stateless, tem que ser armazenável em cache, tem que seguir os princípios de isolamento de cliente e servidor, tem que admitir um sistema em camadas e tem que ter a possibilidade do servidor enviar código sob demanda para ser executado no cliente. Vou explicar cada uma delas. Interface uniforme. Todo acesso que um servidor REST propicia tem que ser baseado nos recursos. Você manipula os recursos através das representações. Você usa as URIs para identificar os recursos. As mensagens têm que ser autodescritivas. A própria mensagem descreve o seu próprio conteúdo. Você tem que ser capaz de ler a mensagem e identificar o que está lá dentro. Você pode usar os headers HTTP para especificar o conteúdo que você deseja ou que você está trafegando. Né? E também baseia no princípio conhecido como RATEOS, ou RATEOAS, ou seja, hipermídia como motor do estado da aplicação. Isso significa o seguinte: a resposta que um servidor dá pode e deve conter links para o próprio recurso, para o seguinte, para o anterior. Né? Tudo tem que ser na base de links, de URIs. Stateless. O servidor REST não deve armazenar nenhum outro estado a não ser o dos recursos. Ele não deve armazenar o estado da comunicação. Por exemplo, quem está acostumado a usar a linguagem Java começa a ter uma certa preocupação. Poxa, mas eu não vou ter variável de sessão? Não, você não vai ter variável de sessão. Você não vai controlar o estado da comunicação. O workflow da comunicação não pode ser controlado pelo servidor. Então, se não existe isso, também não tem logon no servidor. Quem está acostumado a desenvolver em Java, usa o JAAS para fazer logon no servidor. Você declara no web XML lá as roles, os usuários, e você faz logon no container. Isso não existe. Quando um cliente faz um acesso REST, ele pode cair num servidor, no próximo acesso pode cair em outro completamente diferente, que não tem a menor ideia de quem ele é. Tá? Com isso, não existem variáveis de sessão. E também não há necessidade de variável de sessão. Porque tudo aquilo que o cliente quiser fazer com recurso tem que ser atômico. Se eu quero incluir um empregado, eu vou incluir um empregado numa operação só. Eu não vou pegar, não, agora eu vou acessar, colocar na variável de sessão, no próximo acesso eu boto... Não, eu não vou fazer isso, a operação é atômica. Se você precisa coordenar, por exemplo, quando eu inseri uma entidade aqui, eu tenho que inserir uma aqui e outra ali. Você vai fazer isso usando outras soluções. Você pode usar fila, você pode usar um sistema baseado em eventos para alertar que os seus servidores REST têm que ser acionados. Pode usar, por exemplo, um software como o Zookeeper para fazer o controle e a organização, a coordenação de aplicações distribuídas. O que você não pode fazer é criar estado de comunicação no servidor. Isso garante a gente uma escalabilidade muito grande. Não há necessidade de migração de sessão de um container para outro. Com isso, você pode subir
e obter uma elasticidade na escalabilidade da sua aplicação. Outra restrição, armazenável em cache. Assim como na web, os clientes podem e devem armazenar em cache as respostas. E você tem que criar uma política de cache para isso. Você tem que determinar quanto tempo, se o seu recurso pode ser armazenado em cache, quanto tempo ele pode ser armazenado, quando é o momento de pegar um novo recurso. Você pode implementar, por exemplo, GET condicional, né? O cliente pode fazer um GET, se o recurso não foi modificado, você retorna um 304. Né? Aquela história de pragma no cache, expire zero e outras baboseiras que a gente usava no JSP, no ASP, no PHP, isso tudo morreu, não existe mais. O cliente tem que poder, não só o cliente final, os equipamentos de meio de caminho também tem que poder armazenar cache. Cliente-servidor. Isso é a separação de conceitos. O cliente não quer, não precisa, não pode, não deve saber como os recursos são armazenados. Ele só lida com as representações. Ele não precisa saber que há um relacionamento entre um recurso e outro. Ele não precisa saber que a chave estrangeira é essa ou aquela. Ele não precisa saber nada. E tem mais. O cliente pode escolher, em certos casos, qual representação ele quer. Ele pode querer em XML, pode querer em JSON. Várias APIs expõem mais de uma representação. O servidor também não quer, não pode, nem tem que saber como é que é a interface do usuário. Qual é a linguagem que ele está utilizando? Como é que está o estado da comunicação? Se ele fez logon antes? Isso não é da responsabilidade do servidor. Tá? Daí a necessidade de ser stateless. Sistema em camadas. Como o cliente ele não pode assumir nada sobre o servidor, ele também não pode assumir que está falando com o servidor. Na verdade, ele pode estar falando com equipamento de cache no meio do caminho. Ele não tem a menor ideia de que está falando com o servidor ou não. A sua API tem que possibilitar isso. Pode existir servidores intermediários com política de cache diferenciada. Ou seja, mais uma razão para ser stateless. O cliente pode não estar nem falando diretamente com o servidor. Quanto mais armazenar estado de comunicação. E tem essa restrição opcional que é código sob demanda. Desculpa. Os servidores podem temporariamente aumentar a funcionalidade do cliente transferindo código. Ou seja, numa das respostas ele mandou um JavaScript para ser executado pelo cliente. É possível fazer isso também. Então uma API que faz isso está dentro das restrições REST. E as respostas? Num curso que eu dei de HTML5 e REST, gerou uma certa celeuma a questão das respostas. Você não tem um SOAP envelope para você analisar, você não tem nada disso. O principal indicador que você tem que analisar quando você faz um request REST é o status code. O status code vai te dizer o que aconteceu com o seu request. Se eu fizer um GET, eu posso receber 200. Ok, 200 recursos foi transferido do corpo, o recurso foi gravado e tem um recurso, uma resposta gravada no corpo da resposta. Ou seja, se eu pegar o response body, eu tenho alguma coisa lá gravada para eu ler, eu saber como é que foi. Se por acaso eu fiz um GET condicional, isso é uma coisa que a gente usa muito em REST, o recurso não foi modificado, o servidor simplesmente me manda um 304 e não manda mais nada na resposta. Significa, olha, o recurso que você está querendo não foi modificado, então eu não vou te mandar ele de novo, você já tem ele aí. Quando a gente faz um GET condicional, a gente estabelece, olha, me traz esse recurso se ele foi modificado desde essa data aqui, ou se o ITag mudou, é uma outra condição que a gente pode utilizar. Se eu cometi um erro no request, ele pode me retornar um 400. Se eu estou fazendo um request a um recurso e esse recurso é protegido pelo servidor, ou seja, não é qualquer um que pode acessar, ele me manda um 401, unauthorized. Aí eu sou obrigado a ter algum mecanismo de autenticação e eu tenho que enviar um header HTTP no meu request. Esse header chama-se authorization,
tem vários esquemas de autorização. O mais usado é o Basic em cima de SSL, ou seja, tanto faz se você está usando Basic ou não, você está em SSL, teoricamente você está protegido. Tem gente que usa Digest, tem gente que usa outros tipos de esquemas de autorização. Normalmente, no header HTTP vai o usuário e a senha, ou vai um token de acesso, depende do que você está usando. O servidor REST vai verificar se você tem um header authorization. Se você tem, ele valida o acesso e deixa você acessar. Repare, você não está fazendo logon no container. Ele não vai armazenar seus dados. Ele apenas vai verificar se você está autorizado a fazer aquele request. Se você tiver, ele vai retornar 200. E se você não tiver autorizado ou se você mandou uma senha, um usuário inválido, ele vai te retornar o 403, forbidden. Você se identificou, mas você não tem direito de acessar. Se o recurso não existe, not found, nós já conhecemos. E se der alguma exception no servidor, erro 500. Então, o status code é muito importante para você saber, é a sua principal resposta. Se você estiver fazendo um post e ele conseguiu criar o recurso, você está cadastrando um novo recurso, ele vai te retornar um 201. 201 significa created, o recurso foi criado. Pode ou não conter uma resposta. Tá? O padrão é, se você está retornando 201, retorna no header location, no header da resposta, a localização URI do novo recurso. E pode também retornar no corpo da resposta essa mesma localização, mas não é obrigatório. Não é comum numa API REST ela retornar 200 num post. Não deveria ser comum. O certo é retornar 201. Você tem que ser preciso. Ele fez um post, ele está querendo criar um recurso. Ou criou ou não criou. Qual é a outra razão para não criar? A chave é derivada e, por acaso, um recurso com aqueles dados já existe. Ele poderia retornar um 409, conflict. Embora a especificação REST não requer isso, não. Se você repetir vários posts para o mesmo recurso, ele duplicaria os recursos no servidor. Tá? Em alguns casos, as pessoas testam e, se já existe o recurso, retornam 409, que não tem nada na resposta. Tá? Se você estiver fazendo um put, você alterou um recurso no servidor. Ele vai retornar para você, tudo foi bem, 204, no content. Significa que o put funcionou, e ele não tem nada mais para te dizer. Tá? Não vem nada no corpo da resposta. Em certos casos, ele pode retornar um 200 ok, tá? Com alguma resposta lá dentro para você. Não é o comum. Quando o put também é usado para criar recurso, é aquela história. Se você tem domínio do identificador ou da, vamos botar entre aspas, chave primária do recurso, você pode usar o put para criar um novo recurso. Nesse caso, ele vai retornar um 201 created ou 409 conflict. Né? E o delete? Se você deletou um recurso, foi bem sucedido? 204, acabou. Muitas pessoas ainda retornam 200, com a resposta lá, recurso deletado. Mas o certo é retornar 204. Por que o certo é isso? Para você ser mais econômico. E fica claramente identificável. 204, 2xx é ok. 204 significa que ele deletou e não tem mais nada a te dizer sobre aquele recurso. Tá? A gente está falando muito de recurso, de resposta, de request. Né? Como é que é o formato de um recurso? O REST, diferentemente do SOAP, ele não está sujeito ao XML. Você pode usar XML, JSON, HTML, ClearText, binário, imagens, por exemplo. Tá? Vai depender de quê? O conteúdo é negociado pelos headers. O cliente, quando faz um request, ele informa no accept qual é o content type que ele aceita. Olha, eu só aceito XML. Ou eu aceito XML, JSON, texto. Não é? E o servidor, no content type da resposta, ele diz o que ele está mandando para o cliente. Em alguns casos, modernamente, eu tenho visto algumas APIs, a da Google,
e várias outras têm isso, você poder selecionar o tipo de o formato de conteúdo que você quer, ou por extra-pef no request, ou por extensão no request. Tem dois exemplos aí, ó. Barra empregado, barra XML, barra 735. Ele vai trazer o empregado 735 em XML. Poderia trazer em JSON se eu botasse. Barra empregado, barra 735, ponto XML. É no formato extensão, ele vai trazer o 735 como XML. Muita gente está usando essa forma também, além dos headers, accept content type. Mais uma vez, o hash não tem WSDL. Isso costuma causar também uma certa emoção nas pessoas quando vêm. Mas é preciso ter, não sei o quê. Não, não é preciso, não. Eles criaram lá o WADL, Web Application Description Language. Também criaram o RSDL, Hash Full Self Description Language. Mas isso não tem muito sentido. Não é muito utilizado no mundo real. Não é. As pessoas pouco usam isso aí. Mas por que não usam? Porque, na verdade, o REST é como se fosse uma pessoa sentada no browser, usando o browser. Você precisa de um documento para acessar um site? Ou você vai descobrindo o que você quer através dos links? Né? Então não faz sentido você criar um documento para navegar na web, então também não faz sentido você criar um documento para navegar numa API REST. Né? Existem esses documentos, mas não são muito utilizados. Padrões. Algumas pessoas reclamam assim, mas o REST, o formato de resposta, como é que eu poderia fazer? Por exemplo, no caso do JSON, que as pessoas reclamam que ele é meio bagunçado, coisa e tal, existem alguns padrões que as pessoas usam para encapsular as representações de recursos e as respostas de um servidor REST. Um deles é o JSEND, muito utilizado. Outro é o OData, que é complicadíssimo, uma coisa complicadíssima, dá dor de cabeça só de você começar a ler o site. O outro, muito interessante, é o Collection My JSON, tem se tornado muito popular. Embora os principais provedores de API REST não usem nenhum desses. Tá? O mais assim que eu tenho visto as pessoas usar, o mais próximo é o JSEND. Um exemplo de JSEND aí. Eu peguei o produto 735. O JSEND tem uma resposta JSON com uma propriedade status, que vai me dizer se foi sucesso, se foi erro, etc. E uma propriedade data, que é o objeto, que é a representação do recurso. Tá? É bem simplesinho, tem mais propriedade, tem links que a gente pode utilizar também. Ou seja, o JSEND tem se tornado mais ou menos um padrão entre os desenvolvedores de API REST. Por ele ser simples e ser objetivo. Segurança. Né? Uma reclamação que eu ouço muito, quando eu começo a falar de REST, as pessoas, mas qual é a segurança disso? Eu acho que a pessoa, quando não entende do assunto, não quer entender e quer bagunçar, ela corre para a segurança. Já repararam isso? Normalmente é assim. Qual é a segurança disso? Como se você estivesse falando uma barbaridade. Né? Existe segurança REST, sim. Você pode, por exemplo, é baseado em dois fatores. SSL, proteção na comunicação, e no header authorization. São dois fundamentos básicos de segurança REST que você tem. É como se você criasse um site seguro. Tá? O acesso a um recurso protegido tem que ser feito usando o header authorization. Se o cliente fez um acesso a um recurso protegido e não mandou o authorization, você tem que mandar o status 401 para ele, e ele tem que mandar novamente o authorization para você. Você vai validar se o header está compatível, se a identificação está certa. Tá? Muitas pessoas, muitos desenvolvedores, usam SSL com autenticação basic mesmo. Ah, mas a senha vai aberta. Existem outros padrões. Você pode usar, por exemplo, um terceiro servidor que manda um token de segurança para você. Existem vários esquemas de segurança para isso. Né? O principal que a gente tem que pensar é o seguinte. Não tem logon no container. Na verdade, não existe container. Você pode até estar rodando Java dentro de um JBoss, o seu servidor.
para o cliente, você não é um container, você é um servidor web. Assim como um cliente Java não pode assumir que ele está falando com um container JBoss do outro lado. Ele pode estar falando com uma aplicação Node.js. Pode estar falando com uma aplicação Ruby, com web service em PHP, um RESTful service, né? Então, não tem container. Se não tem container, não tem logon no container. O servidor REST, ele tem que validar, quando ele recebe um pedido para um recurso protegido, ele tem que ver se o header authorization foi preenchido, validar essa autorização a cada request. Não deve guardar nenhuma informação para request posterior, porque não há manutenção de estado de conversação. Existem vários frameworks de single sign-on que evitam você ficar mandando usuários senha para o servidor REST. Um deles é o OAuth2, tem vários produtos aí, OpenID é baseado nele, a Google usa, várias empresas usam OAuth2, que é muito popular também. Aí está um fluxo de autenticação REST, como é que funcionaria? Eu estou lá, eu sou o cliente, em determinado momento eu solicitei um recurso, uma rota, que é cada método HTTP mais URI é igual a rota, uma rota REST. E essa rota era restrita. O servidor vai verificar se eu tenho o header authorization no meu request, se eu mandei um authorization. Se eu não mandei, ou se por acaso as credenciais... se eu não mandei, eu vou receber um 401. Tá? Aí o que eu tenho que fazer com isso? Eu tenho que providenciar minhas credenciais, criar um header authorization, solicitar de novo o recurso. Se for válido, ele vai providenciar o recurso e eu vou receber o recurso. Se não for válido, aí esse gráfico não está muito bom, ele deveria retornar um 403. A diferença entre 401 e 403 é o seguinte: 401 você não tinha o header authorization, 403 você tinha o header authorization e ele é inválido. Tá? É um esquema bem mais simples do que você fazer logon em container. E funciona. Grandes empresas estão usando isso. Tá, mas o objetivo da palestra é desenvolvimento de uma API REST. O que é uma API REST? Uma API REST, ela é conjunto formado por isso aí. Os recursos que você quer expor. Ah, eu vou expor cliente, produto e pedido. É isso que eu estou expondo. Beleza. Formato de URI, olha, sempre que você entrar no meu servidor, barra API, aí vem o nome do recurso, tá? Barra API, barra cliente, barra API, barra pedido. Né? Os parâmetros, por exemplo, se você quiser filtrar os produtos, você bota interrogação tipo igual, bota o tipo do produto. E os métodos disponíveis, a minha API é só para consulta ou ela é também para inclusão? O recurso, por exemplo, pedido, você pode incluir. Né? Isso tem que estar, isso forma o conjunto, que é conhecido como API REST. Um exemplozinho simples, né? Vamos fazer um exemplo, mostrar um exemplo, como é que seria um site de e-commerce que usasse recursos REST, expostos por REST Full Service. REST Full Service não é a mesma coisa que RESTful Web Service. Tá? REST Full Service é um servidor REST que expõe um recurso. REST Web Service, eu não tenho a menor ideia do que seja. É uma mistura de web service de operação com REST. Não é isso, tá? Então, no caso do e-commerce, o que a gente tem que lembrar? Os recursos não são entidades do banco de dados. Então, eu não posso expor a minha estrutura de banco de dados para o cliente que está na web. Tá? Eu posso agrupar as informações, ou seja, desnormalizar o meu banco de dados, desde que faça sentido e que a URI desse recurso que eu estou criando seja permanente, ou seja, dada uma URI, aquele recurso poderá ser recuperado, a não ser que eu tenha comandado a deleção dele. Como ficaria isso? Um exemplo aqui, ó. Vamos supor que eu tenho lá no armazenamento, eu tenho usuário, histórico de compra, endereço, item, estoque, categoria, aí tem item de pedido, né? Pedido, item, fatura, pagamento, entrega. Tem uma série de tabelas no meu banco de dados.
Eu não vou expor essas tabelas para o meu usuário. Primeiro, porque seria muito complexo para ele fazer uma navegação. Ele vai, por exemplo, pegar o item, tem que buscar a categoria, o item, ir no estoque, ver se tem no estoque. Não, não precisa disso. Aí sim, teria que ser stateful, né? Para poder fazer navegações complexas dessas. Eu vou criar algumas representações de recurso. Por exemplo, cliente, eu estou abrangendo aquelas três entidades de banco de dados, chamando de recurso cliente. As entidades, categoria, item, estoque, são produto. As entidades, pedido, item, fatura, pagamento, entrega, são pedido. Eu estou expondo dessa maneira. Não importa a representação interna, eu tenho três tipos de recurso. Tem três RESTful Service. Então, se eu quiser fazer uma compra, por exemplo, eu vou ter que fazer o quê? Eu vou ter que pegar, acessar o produto que eu quero, criar um pedido com esse produto. Eu posso, por exemplo, primeiro acessar o meu dado de cliente e criar um token, um header authorization, para poder criar um pedido. Tá? A compra é feita postando-se um pedido, um recurso pedido. Isso é a compra. O carrinho de compra, que o cliente pode ficar botando e tirando produtos, pode ser criado no cliente. Nós temos aí o Web Storage no HTML5 justamente para isso. Qualquer estado de transação atual tem que ser feito no cliente. Se você mandar para o servidor, você mandou. Mandou o pedido, mandou. Tá? É claro que você pode ficar usando put para alterar o pedido, mas isso tem um custo. Você tem o custo de tráfego, né? É melhor você gerenciar isso no cliente. Então, é um exemplo muito rápido, mas é para mostrar para vocês a diferença entre expor operações e recursos. Se eu fosse fazer isso em SOAP, provavelmente eu ia me identificar, chamar uma operação para me identificar, para criar o meu carrinho. E eu ia ficar acrescentando produtos, no final eu ia mandar fechar o pedido. O servidor ia ter que ficar guardando o estado disso tudo, até que eu realmente fechasse o pedido. Tá? Claro, é uma abstração aqui muito simples, mas explica mais ou menos como é que é uma API REST. Diante desse contexto, as soluções que nós usamos hoje em dia não se aplicam. Né? Como é que é a solução básica Java hoje em dia? Nós temos um container, temos uma aplicação que é stateful e é separada em duas partes, apresentação e lógica de negócios dentro do container. Ah, não, a apresentação não fica no container. Fica sim. Se você estiver usando o JSF, fica assim. Manager de BIM é a apresentação, camada de apresentação. A persistência pode ficar num outro canto, mas você tem um DAO. Né? Ou seja, hoje nós temos aplicações monolíticas, web, e são basicamente stateful. Há um armazenamento de estado, de conversação e controle de comunicação. Todo o workflow é controlado pelo servidor. Então, se o cliente cai num servidor diferente, é necessário que o cluster migre a sessão de um container para outro. E isso acontece muito, atrapalhando o tráfego de rede, criando complicações com os servidores, etc. Usar, só assim, vamos usar HTTP e JSON. Isso não significa criar uma API REST. Você pode usar HTTP e JSON e criar uma API SOAP. Tá? Não quer dizer que seja REST. Para ser REST, aquelas restrições têm que ser aplicadas. Então, se essa solução não se aplica, como é que eu faria para criar, para expor uma API REST? Está aqui uma visão de uma aplicação e de uma API REST. Uma aplicação REST, ela é composta por duas partes. Né? A gente tem recursos estáticos e recursos dinâmicos, representados pelas rotas REST. O que é uma rota REST? É método HTTP, identificação do servidor, identificação da aplicação, identificação do recurso, ou seja, o URI. Dado o método mais a URL completa, eu tenho uma rota. Eu sei o que, que o cara está querendo pegar e o que está querendo fazer com isso. Então o cliente vai, abre um browser e entra na minha aplicação. Primeira coisa que ele vai solicitar é uma página estática, provavelmente index.html. Vai bater no meu servidor, ele vai verificar isso é estático ou é dinâmico.
Ah, é estático, então mando o arquivo para ele e acabou. Dentro do HTML eu tenho links que poderão invocar recursos dinâmicos. Aí quando eu faço um acesso a um link desses, o servidor decide, ah não, isso é um recurso dinâmico, tem uma rota REST aqui. Aí ele vai executar a lógica e vai me devolver o recurso que eu quero. Pode ser JSON, XML, etc. Essa é a visão de uma aplicação REST. Você não está vendo aí nada de stateful, né? Não existe stateful aí. A camada de apresentação, ela é processada exclusivamente no cliente, no HTML. Você apenas manda o arquivo estático para ele. Até porque se você não fizesse isso, você cairia num problema CORS, né? Cross-site, né? Se você pega a página de uma URL e acessa um serviço que está em outra URL, tem uma série de restrições nos navegadores que não vão deixar você fazer isso. Então o servidor REST também pode enviar páginas HTML. Tá? Essa nova visão de aplicação é incompatível com as coisas que nós usamos hoje. Então, que ferramentas livres existem para a gente criar uma API REST? Né? No mundo Java, existe a especificação JAX-RS, criada pelo JCP. E tem várias implementações de JAX-RS aí, por aí que a gente pode utilizar. No mundo dos servidores leves, né, compatíveis com C10K, a gente tem Node.js, Express, e tem uma série de outras soluções, Ruby, né, podemos usar, por exemplo, Nginx e usar um PHP em cima dele, que é o stack LAMP, em vez de LAMP é LAMP, é Linux, Nginx, MySQL e PHP. Né. Tem várias ferramentas livres que nós podemos usar para criar essas soluções, essas APIs REST. Por exemplo, o Demoselle. Demoselle é o framework de desenvolvimento Java do SERP, que já tem muitos anos de estrada aí. Pelo menos, acho que uns 6 anos já. Acho que é isso. E foi lançada recentemente a versão 2.5, que ela tem um arquétipo chamado de HTML5 REST. Ele permite a gente criar rotas REST, usando REST Easy, né? E serializar, por exemplo, objetos JSON, usando JSON. E ele, além disso, tem uma série de padrões para a camada cliente, JavaScript. Você pode codificar uma série de rotas e proxies, etc., tudo dentro do próprio Demoselle. Para você, ele já tem padrões para isso. Ele estrutura muito bem a sua aplicação REST, tanto a parte estática como a parte dinâmica, permite usar Java. Tá? Ele é livre, está disponível para download e depois vou mostrar uma pequena demonstração do Demoselle aqui, muito fácil de usar. Para quem gosta de soluções que não sejam Java, existe um Node.js com Express, que na verdade faz parte do MinStack, que a gente já falou aqui no CIS, já demos curso, etc. Onde a gente usa o MongoDB, que é um banco no SQL, o Express.js, que é um framework REST para usar com Node.js, o Angular.js, que é um framework MVW para JavaScript, e o Node.js, que é um ambiente servidor JavaScript baseado no Engine V8 da Google. Também é uma solução muito interessante, fácil de usar, livre, os produtos são todos livres. Quando é que você vai usar um, quando é que você vai usar o outro? Se a sua cultura, o seu legado é Java, teoricamente, o Demoselle é uma solução muito melhor para você. Tá? Se a sua cultura de empresa é Java, o Java você deve seguir. O Demoselle é uma ótima solução. Se você está começando agora, ou se você tem mais experiência com JavaScript, com a parte cliente, migrar para o servidor usando o Node.js, o MinStack, é uma solução interessante também. Tá? Bom, eu vou fazer uma pequena demonstração para vocês do Demoselle criando um projeto REST. Tá? A tela não deve estar com uma resolução muito boa aí para vocês, não, mas vamos tentar aqui. Márcio, você está ouvindo aí em Brasília? Está enxergando bem o Eclipse aí? Estou sim, Cleo. Beleza, obrigado. Então, aqui eu tenho o Eclipse puro, não tem nada instalado. A única coisa que eu configurei aqui, eu fui nas preferências, eu vou usar o Maven, né?
Então eu tenho aqui Maven, arquétipos. Eu criei o catálogo de arquétipos do Demoiselle. Tá? Depois, se vocês quiserem, pode mandar fazer contato através do e-mail do Cisne ou do meu próprio e-mail, eu mando para vocês o endereço do arquétipo Demoiselle. Ou vocês podem ir em Framework Demoiselle, no site do Framework Demoiselle, e ver qual é o catálogo de arquétipos. A única coisa instalada é isso. E naturalmente, se eu vou usar Maven, eu tenho que usar uma JDK, não posso usar uma JRE. E tenho também aqui um server runtime. No caso aqui, eu estou usando o JBoy 7.1. Tá? Só isso. O Demoiselle não está instalado na máquina, não existe instalação de Demoiselle Setup nem nada. Eu vou criar um novo projeto. New Maven Project. Aí eu venho aqui no meu catálogo Demoiselle, tem vários arquétipos. Eu vou escolher aqui Demoiselle HTML REST. Esse é o arquétipo que eu quero. Ele vai pedir para eu botar uma identificação, por exemplo. Eu vou botar aqui exemplo 1. É o grupo ID, artifact ID. E vamos embora. Ele às vezes dá um errinho no JPA 2.0. Tá? Isso é uma questão, porque eu estou usando ainda aqui o release candidate. Tá? Isso não é do Demoiselle. Dessa vez não deu. Às vezes ele dá uma mensagenzinha que é bobagem, não é nada sério não. Mas está aqui, criou. É sempre bom a gente dar um Maven, né? Update Project, né? Para ter certeza que está tudo atualizado direitinho, está tudo baixado. O Maven baixa um monte de coisa, né? Na primeira vez que você fizer isso, tá vendo? Ele dá uma observaçãozinha, JPA problem, mas isso não é problema não. É um warning. Na primeira vez que você fizer isso, vai demorar um pouco, porque ele vai baixar tudo. Se a gente olhar aqui, Java Resources, né? Maven Dependencies, olha lá, quantidade de coisa que ele trouxe. Jackson, né? Tem o Jackson, Demoiselle REST, JBoss, tem o REST Easy aqui, se a gente for procurar, tem um monte de coisa aqui que ele já trouxe para a gente. E tem mais, ele já criou uma aplicação completa HTML5, a famosa bookmark. Eu vou subir o servidor, vou colocar essa aplicação aqui dentro, né? Fiz o deploy da aplicação, vou subir o servidor. Eu estou usando o JBoss aqui, tá? Mas qualquer outro container funcionaria, não precisa ser o JBoss. Como é que eu rodo uma aplicação Demoiselle, né? Source main, web app, né? Index HTML, run as, run on server. Primeira vez ele pergunta isso, pronto. Rodou, abriu uma página, ele está me dizendo, você não está autenticado. Isso é legal porque é a demonstração do header authentication, né? Eu vou dar um ok aqui, ele me leva para a página de logon. Qualquer coisa que você botar vai aceitar. A senha padrão é secret. Secret. É uma aplicação de demonstração. E aí eu estou logado. Estou logado na minha aplicação REST. Agora, eu já invoquei REST Full Service, o REST Full Service de autenticação. Agora eu vou invocar um outro REST Full Service para listar os bookmarks. Está aqui, ó. O meu HTML invocando REST Full Services, que estão rodando no JBoss. A aplicação, ela é dividida assim. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Nós temos Java Resources. Opa, desculpa. Source main Java. Tem uma série de pacotes aqui, que o Demoiselle já separa para a gente, fica tudo organizadinho. Business, Constant, Entity, Persistence, REST, Security e Util. Business. Eu tenho um Business Component, que é o meu BC, o meu método de negócios lá dentro. Tá? O que ele vai fazer. Tá? E ele já estende aquele Delegate CRUD do Demoiselle que a gente usava no JPA. Né? E eu tenho aqui também
por exemplo, a parte REST, eu tenho aqui a API, que vai determinar qual é o nome da minha API, Application Path API, tenho um RESTful Service para autenticação e um RESTful Service para o bookmark, para o recurso bookmark. E eles já estão anotados com JAX-RS, bonitinho lá. Quando você chama um método HTTP, ele vai ver qual é o método HTTP, quais são os parâmetros e vai invocar o método Java correspondente. Isso na parte servidora. A persistência ele está fazendo usando um DAO, né? E está persistindo essas entidades aqui, a entidade bookmark, ó, ela é uma entidade JPA e está sendo persistida. E ela também é deserializada a partir do JSON ou do XML que você estiver usando. Tá? O Jackson faz isso para a gente. E a parte cliente? A parte cliente, HTML, por exemplo, parte estática, é toda gerada pelo próprio Demoselle, desde as páginas estáticas, incluindo a navegação. O Demoselle já vem usando, já vem nesse exemplo usando o Bootstrap, que é um framework para criar páginas responsivas com HTML5, páginas que conseguem se redimensionar independente do tamanho ou resolução da tela. E tem alguns elementos, por exemplo, navbar, esse tipo de coisa, né? A tela cara que vocês viram da aplicação é dada pelo Bootstrap. As páginas estáticas. E eu tenho uma série de JavaScripts que ele cria. Os controladores, tá, controlam o processamento da lógica no cliente. Os proxies isolam o cliente de fazer o acesso às rotas. Sempre que o cliente precisa de um recurso, ele chama um método do proxy, que já tem lá qual é a API, qual é a URI, o que, que ele tem que fazer. E tem uma parte lib aqui que tem identificador da aplicação, tem o bootbox, tem o bootstrap, tem uma série de, tem o jQuery, tem uma série de elementos aqui. Esse padrão proxy aqui isola, por exemplo, ajuda a gente a desenvolver, que a gente não tem que ficar codificando rota dentro do nosso arquivo JavaScript. Lidar com JavaScript, depurar JavaScript é uma coisa complexa. A gente pode até depurar no Eclipse, mas normalmente ele depura no navegador, né? Esse padrão de criar, separar proxy e controller é muito interessante. O controller é o que é acionado quando a gente chama uma página, por exemplo, o home. Tá? Desculpa, gente. Ele vai chamar, vai pegar a versão do Demoselle e vai colocar na página. Para pegar a versão do Demoselle e colocar na página, ele tem que chamar um proxy para isso, que é o metadata proxy. Então, todo o acesso está no proxy. Metadata está aqui, ó. Então, eu não preciso me preocupar. Alô? Pode falar. Tem como aumentar um pouquinho aí só essa fonte? Ou um zoom aí, se... Senão pode aumentar continuar. Aumentar a fonte na tela. Zoom na tela não tem como, mas eu posso tentar aumentar aqui. Deixa eu ver. De qualquer maneira, deixa eu ver aqui. Preferências, editor, text editor, deixa eu ver, colos em fontes, text fonte, edit. Eu posso tentar aqui botar um, ver se melhorou agora. Melhorou? Eu aumentei um pouco a fonte aí. Melhorou. De qualquer maneira, a ideia não é mostrar detalhes de como funciona isso no Demoselle, até porque o Demoselle já tem isso para vocês no site deles. Se vocês quiserem ver como é que usa, é só entrar no site do Demoselle que ele já tem o tutorial de como você fazer esse Hello Worldzinho que eu fiz aqui. Que, na verdade, não é um Hello World, é bem mais do que isso. É uma aplicação que faz CRUD de bookmarks. Né, e mostra bem como funciona o Demoselle. Uma aplicação REST, stateless, ou seja, ela não guarda estado, e ela faz autenticação. Tá? Ela tem um componente aqui, deixa eu mostrar para vocês aqui, que quando você manda um request para um método que é protegido, esse componente é executado. Ele vai verificar se você tem um header authorization, se as suas credenciais estão batendo. No nosso caso, a única coisa que ele está verificando é se a password é secret. Tá? Mas você poderia fazer uma série de coisas aqui. Tá? Existe uma anotação, deixa eu mostrar para vocês aqui.
tem uma anotação aqui. Logedin, essa anotação do Demoselli. Para você chamar essa rota aqui, que é um post, você tem que ter o header authorization, senão ele vai retornar o 401 para vocês. Tá? Ou seja, essa, a demonstração do Demoselli é interessante, eu recomendo, quem quiser usar, quem quiser mais informações, pode contactar a gente, porque é um ambiente completo, REST, que segue padrões arquiteturais consagrados no mercado. É uma boa opção para desenvolver aplicações REST. Se você já tem a cultura Java, se você pretende utilizar o seu conhecimento de Java, já tem aplicações em Java, é bem interessante. E não fica devendo nada a nenhuma outra plataforma. Por exemplo, o Node.js com Express também é muito bom. Também já gera uma série de coisas para você. Mas é JavaScript. Se a sua cultura, o seu investimento todo é em Java, o Demoselli é uma excelente opção para você começar a explorar a criação de API REST. Bom, pessoal, isso era o que eu tinha para falar para vocês. Aí, o Márcio, vai abrir para perguntas, tem alguém logado que queira fazer pergunta? No momento, eu estou... É porque eu só conferi aqui um e-mail, um minuto. No momento eu não estou conseguindo aqui, Cleo, tu vê lá o e-mail, que é uma pasta compartilhada lá que a gente tem, mas eu posso te encaminhar quando eu voltar lá para a minha estação de trabalho, eu posso te encaminhar aí se tiver alguma pergunta lá, porque eu estou aqui direto do auditório. Perfeito, então eu me despeço aqui, aí você faz o encerramento. Obrigado a todos. Marisa mandou aqui, por isso que foi sem perguntas. Acabei de receber aqui. Também é muito explicado, né? bem detalhado. A gente quer agradecer mais uma vez a você, Cleuton, aí pela disponibilidade, né? E pela sua iniciativa de compartilhar o conhecimento que você aprendeu, né? Toda a sua experiência no... com desenvolvimento, arquitetura e essas novas tecnologias que está aí no mercado, né? Isso é uma coisa bastante atual, é um tema que a gente vê na mídia, é uma coisa recorrente e está assim, na moda, né? É uma tecnologia nova, né? Que é essa coisa de passar o JSON, né? Essa coisa de mensageria, né, evitando alguma coisa certa de interface, né, que a gente está muito acostumada, né, e essa nova tecnologia aí de trocar essas informações com API, né, através de API. A gente agradece mais uma vez e quer deixar o convite aqui para a nossa próxima palestra, né, e receber também propostas, né, de quem está assistindo online, quem... Tem alguma sugestão de palestras que a gente pode compartilhar aqui. E convidar também as pessoas que, quando verem a nossa divulgação, que elas podem se deslocar também. Além do nosso público online, né, a gente, o SERPRO, como uma empresa pública, né, as pessoas podem utilizar, podem vir presencialmente até os nossos auditórios, se cadastra na portaria. Então, aqui também é um espaço que pode ser frequentado presencialmente, né? Como a gente tem as regionais no Brasil, a gente também incentiva que as pessoas que tiver tempo queiram se deslocar, vir até as nossas estruturas para acompanhar presencialmente. Também o SERPRO está de portas abertas.
E o nosso próximo evento agendado é Drupal CMS como solução para governo, com Thiago Reis, que vai acontecer no dia 15 de 4 de 2015, das 15 às 17 horas, lá no auditório do SERPRO, no Horto, Rio de Janeiro. E acompanhe, né, essa palestra, né, ela vai estar disponível, né, em 72 horas no site do CISL e também no nosso canal no YouTube, né, CISL.gov, que é o nosso canal no YouTube, e até 72 horas a gente edita e publica ela lá no nosso canal do YouTube. E por mais é isso, a gente agradece também a equipe de videoconferência, que dá sempre o nosso apoio, né, com as transmissões e a conexão do Brasil inteiro. A gente agradece ao pessoal, que é o back-end, né, que a gente não vê, são as pessoas que nos ajudam também, e está por trás da infraestrutura dessa transmissão. E a gente, em nome do CIS, lhe agradece também essa parceria, né? Em nome do Thiago, a Dália e do pessoal que nos apoia aí, né, nos bastidores. Um abraço aí, uma boa tarde a todos. Até mais aí. Valeu, Cleuton, mais uma vez. Obrigado, até logo.
Thank you.